tava pensando que lugar era esse. E você me disse que era uma empresa iniciante. É, eu tava pensando em algo menos... assim. Mas o meu pai insistiu. Ele que cuidou de toda a parte burocrática. Peter Parker! Então, gosta do que vê? Bem diferente daquele chiqueiro onde o Otto largava você. E agora que temos você a bordo, esse lugar vai operar a todo vapor. Pai, o Pete ainda não sabe se vai participar. Ah, sério? Mas eu vou apresentar o lugar. Aí ele se decide. Tudo bem. Sabe, ver vocês dois juntos de novo . Pois é, divirtam-se. Pega o seu crachá, partiu explorar. A primeira coisa que eu quero te mostrar tá lá embaixo. Harry, esse lugar... Né? Meu pai exagerou um pouquinho mais do que eu gostaria. Como você... Ele fez tudo enquanto eu ainda tava em tratamento. Mas depois, eu mudei umas coisinhas. Tipo o quê? Financei projetos de pesquisa, criei um conselho pra manter a gente no caminho certo e alinhei as pesquisas com a nossa missão de curar o mundo. Primeiro, quero que você conheça Yang, chefe em entomologia. Você sabe o que é entomologia? Sei. Yang tá fazendo uma pesquisa maneiríssima sobre abelhas. Sobre os predadores delas, na verdade. Calma, aí, vem comigo. Boa pesquisa, hein? Os dados não batem com os da IA que tivemos no último mapa. Pronto pra falar com Yang? Você deve ser o Peter. É um prazer. Você vai gostar desse projeto. É um prazer, Yang. O Harry disse que você trabalha com abelhas. Isso é uma situação bem urgente. Um terço dos nossos alimentos vem de colheitas polinizadas pelas abelhas, mas a população do mundo todo está diminuindo por causa de um predador importante. A vespa lobo carnívora. Por isso que a gente criou um jeito de ajudar as abelhas. Quer ver? Nossa, que demais! Esses drones são abelhas defensoras que treinamos para achar e atacar vespas-lobos. Ou seja, vespas que matam abelhas. E você vai ajudar com o algoritmo de aprendizagem. Tá vendo essas vespinhas holográficas? Quanto mais você acertar elas, mais os nossos drones vão conseguir identificar o alvo. A ideia é os drones afugentarem as vespas, mas sem machucar. Aí, boa! Isso! Sim! Atenção! Os testes dos drones abelhas acontecerão no átrio ao longo do dia. Isso aí! Tem que proteger a colmeia. Beleza! Peguei! Ninguém mexe com as abelhas! Acho que eu tô pegando jeito. Você sempre foi abelhudo. É o herói das abelhas.
A gente vai salvar muitas abelhas e colheitas. Pronto, Peter. Foi uma sessão bem produtiva. Conseguimos ótimos dados. Beleza, Verônica, tô voltando. Alinhe-se à mesa de segurança. Boas-vindas à entomologia. Se essas vespas-lobo que você matou fossem reais, ia salvar a vida de mais ou menos 2.500 abelhas. Nossa, eu quero ajudar como puder. Eu posso tentar melhorar a velocidade da rede neural. Ah, sim, por favor. Se o Pete quiser se juntar a nós, vocês podem conversar mais. Valeu, Yang. Eu tenho muito mais coisa pra te mostrar, Pete. Vem. Logo ali é a área de pesquisa médica. A gente está trabalhando numa tecnologia de ponta que usa prótons em vez de raio-x. É mais precisão e menos radiação. São as coisas que a gente conversava. As coisas que a gente sonhava com melhorar o mundo. A ideia é essa. Harry, pode me dar um minutinho? Não pode ser daqui a pouco? Vai ser coisa rápida. Valeu. Doutor, esse aqui é o Peter. Peter, Dr. Connors. A gente já se viu antes. Eu trabalhava com o Dr. Octavius. Você foi no laboratório para uma consultoria sobre estímulos eletrotáteis. Ah, é claro. Uma pena o que aconteceu com o Octavius. O trabalho dele tinha muito potencial. Alguma alteração desde hoje de manhã? Tontura, dor, desconforto, ansiedade, alguma compulsão? Nada. Nunca me senti tão bem. É o que me preocupa. Bom te ver de novo. O seu médico é o Lizard? O meu pai acredita em recomeços. Eu tenho que fazer uma ligação, mas fica à vontade. Vai lá em cima quando der. Que doideira. Mas parece que a presença do Dr. Connor está ajudando o pessoal. Acho que eu vou xeretar. Eu adoro como todo mundo aqui serve. É ótimo. Esse é o protótipo original do Otto. Era evidência de um crime. Como é que veio parar aqui? Legal. Parece inspirado no trabalho do Otto, mas sem os problemas de fiação. Será que o Dr. Connors usou isso? Se bem que, depois do surto do Lizard, talvez ele tenha parado de se usar de cobaia. Tanta coisa pra ver aqui. Por onde eu começo? Sério? Bom, a gente pode mudar algumas coisas. Não, a agenda tá boa. Foi o Dr. Hart. Ele marcou a gente como cientistas de meteoro. Atenção, a cafeteria do Sapão estará fechada amanhã para melhorias. Planeje-se com antecedência. Então, e se eu quiser... E aí? O que vocês vão fazer com essas bikes? Vamos usar para carregar baterias ultra-eficientes. Essas aí. Eu posso andar nelas? Agora não, mas quando puderem ir pras ruas, vai poder testar. Boa. Eu tento voltar aqui. Legal. Nossa, pelo jeito, trabalhar com Osborne é assim. Verônica, encaminhe-se à mesa de segurança. Melhor eu aproveitar para explorar o que der. Atenção. Cuidado perto do acelerador de partículas hoje. Que é isso? Algum tipo de tratamento com radiação? Será que foi isso que usaram para tratar o Harry?
O que aconteceu aqui? Talvez dê pra ajudar. Ah, é, isso vai levar tempo. Acho que não dá pra resolver agora. Mas eu quero voltar e mexer mais depois. Tem muita coisa legal aqui. Alô? Oi. Quando você puder, vem me encontrar aqui em cima. Beleza. Já tô indo. Parece que o Connor está usando pro bem a pesquisa que ele fez depois de perder o braço. Será que ele se arrepende de ter usado o soro em si mesmo? Deve ser estranho andar por aí com DNA de lagarto no corpo. Boas-vindas à pesquisa espacial. Tem tanta coisa pra explorar. Mas é melhor eu ir ver o Harry. Boas-vindas à entomologia. Colmeias de abelhas exibem decisões e locomoções complexas em grupo. O enxame é um processo anual em que a colônia aumenta e se divide. A Fundação Emily May descobriu que mudanças específicas nos espectros de vibração do favo de mel acontecem antes do primeiro enxame. Essa pesquisa vai ajudar os apicultores a ter um enxame saudável, sem técnicas de observação invasivas, para que a nossa população ameaçada de abelhas tenha mais saúde e melhor reprodução. Drones? Sim, é uma colaboração entre o Laboratório de Energia e o de Agricultura. Drones ultraleves que usam a nova tecnologia de bateria para monitorar as colheitas. Muito louco. Eles coletam dados de colheitas também? Eles vão, quando a gente terminar. Que demais. Obrigada. Podia ficar aqui pra sempre. Mas é melhor ir ver o Harry no segundo andar. Você tem mesmo um acelerador de partículas? A gente usa ele pra enviar feixes de prótons pra sala de tratamento. Ele tá em manutenção agora. Mas logo volta a funcionar. É incrível. Pra onde a gente tá indo? Pra cobertura. Você tá cheio de energia, Harry. Eu tô ótimo. Agora pega a sua máquina do tempo e pensa longe. Antes do ensino médio. Lá no fundamental. Tá bom. Então, sabe aquilo... Peraí. Popular você, hein? Foi mal, é coisa de professor. O que você tava falando? Sabe aquilo que a gente estuda no fundamental sobre o Gregor Mendel e as ervilhas? Ah, acho que sim. Sobre genética, plantas híbridas e tal? Exato. O Dr. Foster ali ganhou os melhores prêmios no ramo pelo trabalho dele com genética vegetal. Nossa! Quando você tava passeando, você teve a chance de alimentar os peixes? Não, não tive. Ah, você tem que ir lá. É um dos meus lugares favoritos do prédio. É tão relaxante. E estamos fazendo uma pesquisa baseada na estrutura celular das escamas das carpas. Eu vou lá dar uma olhada assim. O algoritmo é similar à divisão longa. Se olhar dessa forma. Entendi. Dr. Foster. Obrigada, doutor. Ah, Peter, certo? O Harry sempre fala de você. É um prazer te conhecer.
O Dr. Foster está trabalhando com eficiência agrícola. Com o aumento da população e as mudanças climáticas imprevisíveis, a gente tem que se adaptar mais rápido do que a natureza. A recombinação genética personaliza as colheitas para que elas encarem esses novos desafios, sejam climas extremos ou mais pragas. Quer ver essa mesa de testes? Ah, é? A ideia é modificar os genes de uma planta para maximizar as qualidades. Por exemplo, uma planta que pode se sustentar em condições de secura. Na nossa simulação, o objetivo é maximizar o crescimento. Tenta fazer. Beleza. Combine os pares da base para incorporar o máximo de genes de crescimento que puder. Essa planta vai alimentar o mundo. Vamos ver. Interessante. Tá, acho que eu peguei o jeito. Ótimo, agora você tá pronto de verdade. Essa é uma planta que a gente tá desenvolvendo para crescer durante uma seca. Empresas patenteiam sementes OGM visando lucro e são criticadas. As nossas não têm direitos autorais e foram desenvolvidas pensando na sustentabilidade. Que demais! Vai ter comida pro mundo todo. É isso. Olha, eu sei que você não faz parte oficialmente, mas poderia olhar em mais um gene? Eu queria saber o que você acha. É uma colheita adaptada para jardins urbanos. É claro. Excelente trabalho, Peter. Com essa tecnologia, podemos acabar com a fome mundial até 2035. Nossa! Eu sei de um terraço bom para fazer um teste de verdade, se tiver interesse. Ah, tenho muito. O Harry estava certo. Você vai ajudar bastante.
Valeu, Dr. Foster. E agora, pra onde? Pra última parada. E a minha favorita. É imponente, mas não demais. Divertido, sem ser vulgar. Marcante, mas sem ostentação. Seu escritório? Ou será o nosso escritório? Harry. O que você viu aqui hoje é só um gostinho do nosso trabalho. Mas não decide ainda. Não antes de ver uma última coisa. Tá bom. Pô, cadê seu crachá? Você vai precisar pra entrar. Onde que eu coloquei? Não vai me dizer que perdeu. Não perdi não. Tá aqui. Vai. Abre. Nossa. Cara. Harry. É tudo tão incrível, isso é perfeito. Eu só tenho que... As coisas andam uma loucura agora. No tratamento, só conseguia pensar no que eu ia fazer se sobrevivesse. E ouvia sempre a voz da minha mãe, me dizendo que o nosso planeta está em perigo e que é meu dever salvar ele. Se me ajudar, a gente vai ser capaz de tanta coisa. Você sabe, você é o inteligente da dupla. Vai. Vamos deixar minha mãe e a mim orgulhosas. Isso é incrível. Mas tem uma condição. Posso colocar minha mesa daquele lado? Gosto de ficar de frente para a parede quando eu trabalho. Ah, só para fechar. Eu vou precisar de um tempinho para cancelar minhas aulas e deixar o cargo de professor. Sem dúvida. Leva o tempo que precisar. Não dá para fazer tudo, né? Mas eu te vejo em Coney Island, né? Sem falta. Eu esqueci de te avisar. Os pesquisadores nossos estão com uns experimentos pela cidade. Se tiver tempo, vai dar uma olhada. Eu te mandei os locais e o seu crachá vai te dar acesso. Beleza, eu passo lá. Oi, desculpa não ter ligado antes. É que eu consegui um emprego. Sério? Que demais. Onde fica? Na nova fundação liderada pelo meu melhor amigo. É incrível. Mas depois eu te conto. E aí? Sabe a galera que levou o Lee e o Scorpion? Eu e o Genk seguimos os rastros da aeronave deles até a ponte Williamsburg. Eu te vejo lá. Pera, você não tem que terminar a redação? É, mas o dever chama. Escuta, seu dever é focar no seu futuro agora. Eu te aviso se eu descobrir alguma coisa. Beleza. Boa sorte lá.